Cena TV. Quem resiste a tanta fofura? O Matheus tem um aninho e adora estar no meio dos cavalos. O pequeno é de Coronel Freitas, Santa Catarina. Direto da fronteira com o Uruguai, Marília fez esse ensaio fotográfico com fotos campeiras para comemorar os 15 anos. Parabéns, Marília! As fotos tão lindas! O xodó da Isadora é o colorado Rócio Boreal. Ganhou o cavalo de aniversário e agora não desgruda. A menina é de Chapecó, Santa Catarina. Bruna e a Tordilha só não fazem chover em Taquara. A divisa chilena do Morro Verde tá sempre disposta a acompanhar a dona numa aventura. Olhem o jeito que a Brenda monta. Uma puxada daqui, outra dali e tá pronta. Já quer até sair ao galope. Maria adora ir pra Mangueira dar carinho pra Potroveira. E é muito amor entre essa dupla. Chimarrão cevado, cavalo encilhado, Murilo tá pronto pra correr boi com o pai, bem como ele gosta. Às vezes na vaca mecânica, outras no rodeio mesmo. Marco adora laçar. Tem 9 anos e sempre que pode acompanha o avô nas cavalgadas. Numa dessas andanças, encontrou a Valéria e tirou foto na Expo Inter. As pessoas perguntam como eu consigo dar conta de uma rotina puxada de trabalho, com muitas viagens, gravações na TV, sem descuidar dos afazeres de casa, de ser mãe, da minha forma física. Pois hoje eu vou contar para vocês um dos meus segredos. Melhor que isso, eu vou mostrar. Porque, na verdade, tudo começa aqui, com uma boa noite de sono. Os colchões Ottori são confeccionados com matéria-prima de alto padrão. São certificados pelo Inmetro. Tem garantia de qualidade e conforto. O nome Ottori tem origem italiana e quer dizer 8 horas, tempo de sono ideal para uma pessoa adulta. Atualmente, a Ottori ocupa o mercado na região sul do Brasil e no exterior está presente em parcerias no Mercosul. Entre no site, nas redes sociais e confira todos os modelos, as linhas de colchões, cabeceiras, travesseiros e bases. Ottori, porque você já sabe, seu dia começa bem se você dorme bem.